Salve, salve pessoal, aqui é o House e bem-vindos a mais um vídeo. Hoje eu trago pra vocês um vídeo de Minecraft Vanilla. Bora jogar? Bom galera, como vocês viram aí na intro, a gente vai jogar Minecraft Vanilla, mas a gente não vai jogar o Minecraft Vanilla normal. A gente vai jogar um custom map chamado Skyblock, o pai dos HQM em Mundo Void, certo? A minha intenção jogando Skyblock é aprender tudo que eu puder do Minecraft Vanilla, então para isso eu vou precisar muito da ajuda de vocês. Qualquer dica é bem-vinda, deixa aí sua dica aí no comentário e eu vou ler todas e todas as dicas que eu ler, eu vou dar coraçãozinho, beleza? É nóis galera, bora jogar! Aí galera, estamos aqui no Mundo Void, esse jogo aqui é muito maluco, certo? A gente já tá com fome e eu sei que aqui tudo é escasso. Todos os recursos são escassos, tá? E a gente tem que tomar cuidado. Vocês estão vendo que não tem ilha nenhuma ao redor. Colocando a render distance em 20, a gente consegue ver ilhas. Tá vendo? Aparentemente a gente consegue ver 4 ilhas. Todas elas com alguma coisa diferente. Tá vendo? Só que o que eu quero falar pra vocês? Não tem só 4 ilhas, tem mais, ó. Elas estão aparecendo aos poucos, são no total 8 ilhas, beleza, lá, a ilha do deserto, e aqui mais uma. No total são, a queda do cogumelo, no total são 8 ilhas, galera, olha que louco, e a gente tem que ir pra elas, cara, e aparentemente é longe para um caramba. E vamos lá, vamos ver, nossa, que sorte, já consegui aqui uma sementinha, mano, pra gente fazer um trigozinho, certo? Deixa eu pegar essa folha aqui, não pode deixar cair nada no chão. E a primeira coisa que a gente tem que fazer é coletar essa árvore. Vamos lá, vamos coletar essa árvore, a primeira coisa. Importante, tudo que a gente pegar, coloca no baú, velho. Porque se a gente cair, se a gente morrer, a gente não perde nada, cara, entendeu? Tudo aqui é muito importante, galera. Deixa eu vir pela beiradinha aqui. Nada de sapling. Isso é ruim, cara, é ruim. Deixa eu pegar aqui, eu quero subir aqui pra não perder o mínimo que eu puder. Pegou. Essa daqui não pode cair muito longe, mano. Pronto. Uma sapling, please. Please, uma sapling. One sapling, please. Oh my god, não tem uma sapling, mano. Eu vou ficar sem árvore, não acredito. Se eu ficar sem árvore, mano, tem que resetar, né? Não tem como ficar sem árvore. Tem que ter uma árvore pra mim. Meu Deus. Vai cair uma sapling, tá de sacanagem comigo. Como é que eu vou fazer? Meu Deus, não caiu uma sapling, não boto fé. Não boto fé, como é que o jogo pode fazer uma coisa dessa? Que miséria, velho. E ainda perdi a madeira. Putz grila, velho. E agora? Tenho 5 árvores e nenhuma sapling. Aí galera, caiu a sapling, mano. Ó, caiu outra, que firmeza. Caraca, velho. Tô segurando a maçã. Eu tô segurando o shift aqui, galera. Parece que tem uma manha de você bater na sapling segurando o shift. Parece que as chances aumentam, cara. Caraca, mané. Tá bom, beleza. Vamos lá, caiu também 2 gravetinhos, velho. Boa, pegamos tudo que a gente precisava. 6 oak e uma apple, boa, boa. A gente já tem 3 saplings já, olha que beleza. E vamos começar a gerar, vamos fazer nosso gerador de cobble, certo? Que é o que tem pra hoje, velho. Nossa, cara, eu tô com medo, galera. Vamos ver o que a gente consegue aqui. Pegar uma camada aqui de dirt pra dar uma ampliada nessa ilha, cara. Tá muito pequena, velho. Entendeu? Você entendeu, velho? Porque se a gente colocar essa lava perto da cepa, ela vai queimar, cara. Tem que tomar muito cuidado pra não quebrar isso aqui. A gente sabe que aqui tem mais, mas ali não tem, certo? E a picareta. A gente conseguiu aqui uma semente, né? Então a melhor coisa que tem é já plantar ela pra gente ter pão, velho. Faz esse buraco, faz esse, se eu não me engano. E aqui faz mais um.
ferro, cara, que medo que eu fiquei agora, velho. Nossa. Aqui a gente vai colocar a lava e aqui a gente vai colocar a água. Se eu não me engano, é assim. Vocês devem estar pensando, como é que o Raul sabe jogar modpack e não sabe jogar vanilão? Pois é. Vanilla eu jogo só construindo ou então aqueles custom map de aventura que a gente costuma fazer, galera. É só isso que eu faço, cara. É só isso que eu gosto também. Beleza. Tá, antes de colocar aquilo ali, vamos fazer o seguinte. Vamos colocar essa semente aqui, ó. Essa witch aqui, certo? E vamos colocar também semente de melancia, pra gente ter mais melancia. Vamos ver se a gente consegue fazer o gerador de cobblestone, galera. Ai, meu Deus do céu. Ai, meu Deus do céu. Yes! Consegui! Ah, garoto! Agora sim, velho. Aê, galera! Consegui... Oxe! Impressão minha ou tá queimando minha pedra? Ué? Queimou minha pedra não, miséria. Tô com medo de entrar ali e morrer, velho. Isso, cai pra lá. Boa! Aê, conseguimos, galera! Fizemos já o primeiro bagulho de todos, já... Da hora, da hora. Aí, ó, já temos já como? Daquele jeito. É nóis, Queiroz, é... Mas aqui tá parecendo que era mó fundo, velho. E não é tão fundo, não. Deixa eu tentar uma plataforma ali embaixo. Eu vou catar essa grama que eu coloquei aqui. E vou trocar por cobblestone. Certo? Que aí a gente já pode fazer o quê? Já pode ampliar essa nossa farm. Beleza, aí galera. Vixe, tá ficando de noite, velho. De noite, mano, eu não tenho nenhuma. Nossa, mano, eu não tenho nenhuma tochinha. O que é isso aqui? Não sei o que é isso aqui não, velho. Nossa, galera, se aparece bicho. Será que a luz da lava é suficiente, galera? Não pode ampliar muito isso aqui, mano, que senão vai aparecer bicho, mano. Puta vida, velho. Esse negócio aqui tá demorando pra crescer. Eu preciso de comer um pãozinho, velho. Comer essa... É, pô. A única coisa que tem pra comer. Meu Deus, velho. Tô com medo de ficar virado aqui e aparecer bicho. Aparecer bicho na cabeça, hein? Nossa, tá escurão, galera. Tá vida, mano. Que isso? Endermano? Eu acho que ele não nasce não, cara. Não pode ampliar muito essa coisa enquanto a gente não tiver tocha, velho. Deixa eu pegar aqui pelo menos o suficiente pra fazer uma fornalha. Vai. Eu não vou deixar o jogo AFK, tá, galera? Se a gente precisar minerar, precisar coletar recursos, eu vou fazer isso em live. Então me segue lá na Streamcraft, lá que tem live todo dia. Meu Deus. Beleza, temos uma fornalha. Fornalhinha de Deus. Acho que ficou do outro lado, velho. Deixa eu queimar esses dois aqui. Será que dá? Será que consegue queimar? Fazer um carvãozinho. Conseguiu fazer um carvãozinho? Mas não dá pra fazer tocha com esse carvão, né? Dá. Você tá vendo? Eu nem sei, velho. Pronto. Pelo menos pra não nascer bicho, galera. Só pra não nascer bicho, galera. Pronto. Meu Deus. Pronto. Estamos iluminados. Ah! Beleza. Tá beleza. Tamo indo. Lembre-se que desvaziar o inventário, velho. Pra não se cair no void e não perder nada. Boa, galera. Boa. Agora o negócio é pegar muita cobble e ir pra ilha. Galera, digam aí qual ilha que vocês acham que a gente tem que ir no próximo vídeo, galera. Digam aí todas as dicas que vocês puderem me dar. Será boa, galera. Todas as dicas. Além disso, a gente vai tentar fazer o quê? A gente vai tentar... É o L, né? A gente vai tentar completar as conquistas, tá, galera? Ó, a gente tem as conquistas do Skyblock, né? A Ilha do Void, fazer cobblestone, conseguir uma maçã dourada, um portal, certo? Ó, ter todas as saplings de todos os mapas, explorar a Surround Island. Acho que é explorar todas as ilhas, né? Conseguir redstone, arco, osso, o escudinho,
certo? Fazer todas as conquistas. A gente vai tentar fazer todas essas conquistas aqui do Skyblock aqui. Vamos ver se a gente consegue, tá ligado? Coletor. É porque essas conquistas aqui são bem demoradas de fazer. Não é fácil não, mas a gente vai tentar fazer. A maioria delas. Eu não sei quando é que acaba o Skyblock. Quando faz todas essas conquistas. Eu não sei. O que eu sei é que tá muito legal o Minecraft 1.14. E eu queria muito trazer, mas eu acho que eu perdi a passada, tá ligado? A hora que saiu a 1.14, todo mundo já começou a fazer série e eu demorei um mês pensando se fazia ou não. E aí, agora que começar agora, eu acho que é muito tarde já. O pessoal já explorou tudo que tinha pra explorar, já mostrou tudo que tinha pra mostrar. Então eu vou esperar o próximo update, que dizem que vai ser os updates dos animais, que é a nossa cara aqui, né? A casa do Minecraft com os animais aqui, com os bichos, é aqui. Certo? Então a gente vai esperar a próxima atualização, que tomara que eles adicionem pelo menos uma meia dúzia de bicho, né? E aí a gente vai ter uma série Minecraft Vanilla aqui no canal Nerd House, certo? Bom, então é isso aí, galera. O vídeo de hoje foi só uma apresentação, só o início, tá? Eu vou ficar pegando aqui cobblestone, eu vou ampliar a ilha, farmar mais madeira, e no próximo vídeo eu já vou vir com a ilha um pouco maior e toda de pedra, talvez. Certo? Beleza, galera? Então é isso aí. Ó, espero que vocês tenham gostado da ideia. A gente tá trazendo Skyblock, que é bem divertido no Minecraft Vanilla. E Minecraft Vanilla agora vai estar bem representado aqui no canal. Certo? É isso. Deixa de passar lá na Streamcraft pra conferir nossas lives. E é isso, galera. Deixa o seu like, se inscreve no canal. Vejo vocês no próximo vídeo. Um grande abraço e valeu!